fazer. É muito trabalho para resolver uma discussão. Só por desencargo de consciência. Oh, bom. Bela vista. E olha. Que estranho. Desculpa duvidar de você, Chloe. É Roy Salah? Roy Salah? Não é uma estrutura moderna, então a gente está no lugar certo. O quê? Não gostei. Você não gosta de nada? Não. Tem uns 100 quilômetros que não temos nem sinal do Azav. Seja otimista. Talvez a gente esteja na frente. Eu acho difícil. Vou achar a presa antes dele. Entendido. Encontro você no carro. Ah, bem onde eu deixei. Paisagem incrível. Aliás, eu tô bem. Vamos lá. Ok. Você ainda tá aí? Ainda tô aqui. Ótimo, só para confirmar. Aqui, me dá a mão. Na real, tô bem. Tá bom. Quer que eu dirija? Não. Não me importo. Mas eu sim. Sou controladora. Sei. Vamos curtir a tranquilidade, pode ser? Tem uma pergunta idiota. Que novidade. Como sabe que a presa ainda está lá? Ela já devia ter aparecido no museu ou coisa assim, né? E outra, não vi nenhuma exposição de Roy Salah. Nunca ouvi falar de Roy Salah antes desse trabalho. É, bom, na verdade a culpa é do último rei. Jovem, afobado, e se gabava da riqueza do mundo. Fez uma nova capital para guardar a presa. Então liguem pra gente. Refrescante. Valeu! Podia ter me avisado. Ah, se diverte. Então, é tão bom estar ao ar livre, né? Longe da cidade. Mais tranquilo. Você sempre volta aqui? Não. Ei, ali na frente, vai com calma. Olha só isso. Ruínas de Roy Salah bem no meio da estrada. Dá pra passar pelo portão? As velhas capitais. O que temos? Halibidu e Belur. Achei que era Ganesh e Shiva. Tem alguém prestando atenção. Ganesh era o guardião de Halibidu, a mais nova das capitais de Roy Salah. Shiva era o guardião da antiga capital Belur. Bom, as construções são lindas, mas esse muro não serve para defender. Parece a quadra dos escultores. Estamos nos subúrbios. Não achei que fosse arqueóloga.
Esse era meu pai, na real. Eu só sei roubar, lembra? Ai. O carro tem um guincho? Parece que sim. Ótimo. Então vai ser fácil acabar com os portões. Como assim você vai puxar eles? Esse é o plano. A menos que você tenha um dinamite. Essa tarefa é sua. Entenda isso como um não. Certo. Acho que vai servir. Fraser, rápido! É uma emboscada! Merda! Se proteja! Valeu pela vista! Você é. Ah, é. Eu. E lá vamos nós. Tá quieta demais. Eu só tô surpresa. Achei que você seria mais do tipo que não deixaria rastros nas ruínas indianas. Sentimentalismo nessa profissão acaba nos matando. São só roedores grandes que voam. Na verdade, não. É mesmo. Estão mais para primatas e lêmures. Tá, vou pesquisar isso. Agora sim. Consegui. Para. Bem observado. Merda. Ele trouxe um batalhão inteiro junto. Deve ter ainda mais lá dentro. Ei, fico lisonjeada por nos levar tão a sério. Precisamos passar pelo portão. Tá bom, mas vai com calma. Vamos cuidar desses otários primeiro. Você tem um plano? Sim. Claro. Alguma notícia de Cobra 1? Então, vamos lá. Não precisa. Homem no chão! Merda, o que foi isso? Merda! Thank you.
ficar limpo. Bem como eu planejei. Tá. E aí, vamos nessa? Vou abrir o portão. Pode trazer o carro? Claro. Valeu. Parece que é isso mesmo. Abre-te, César. Ok, pode vir. Sempre. Certo. Voltando para o lugar. Tenho plenas condições de dirigir, sabia? Eu sei, querida. Só que prefiro assim. Uou. Tem muito chão pela frente. Verdade. Mas diferente do seu Azaf, temos uma vantagem. Os três símbolos. Vamos dar uma olhada no mapa. Ok, vamos ver. A gente tá bem aqui. Posso marcar enquanto avançamos? Olha só essa torre. Uau. Aposto que dá pra sondar o território lá de cima. Talvez. Ok. Eu fico de olho no Azaf. Perfeito. Não que esteja muito preocupada com ele. Devia estar. Não vamos ter a vantagem da surpresa de novo. Não acho que esperasse muito de você. Espera. Isso foi um elogio? A impressão é que foi um elogio. Os soldados são idiotas, mas o Azaf é... Só temos que ficar bem longe dele. Para onde você vai? Quer subir ele comigo? Eu queria muito, mas... Alguém tem que ficar de olho nas forças do Azaf. Boa. Pra cima, então. Com calma. Tudo ok aí em cima? Até aqui tudo ok. Cuidado aí em cima. Quase lá. Um dos três símbolos. É, foi mais rápido do que eu esperava. Apontada para aquelas ruínas, foi Salaz. Uma fortaleza antiga, escondida na encosta. Vou marcar aqui no mapa, com o machado. E atrás da porta número 2. Imagino o que isso seria. Para futura referência. Vamos ver atrás da porta do tridente. Outra fortaleza antiga. Logo depois das cachoeiras. Marca de tridente no mapa para você. E finalmente a porta do arco. E outra fortaleza. Bem aqui no meio do leito do lago. Vou fazer um arco aqui no mapa. Hã?
Devia ter procurado um botão de chamar antes de subir. Bom, valeu a escalada? Valeu muito. Encontrei os três símbolos. Sério? É, cada uma apontando para uma fortaleza. Esses são os melhores lugares para procurar. Perfeito. Nunca entendi o apelo de pessoas como o Azar. Simples. Ele procura homens fracos que oferecem poder. Dá um sentido para eles. Sentido? Para mim parece mais enganação. Afinal, como você se envolveu com o Azar? E para quê? Prefiro não falar sobre isso. Com certeza ele tinha uma queda por você. Nem me lembro disso. Foi útil na época, mas... Sim. Ah, conta. Melhor não. Depois de uns drinks? Não tem álcool suficiente no mundo. Você é especialista militar. Qual é a estratégia do Azabi aqui? Ele espalhou os homens dele para barrar nosso caminho. Não é o que eu faria. O que você faria se fosse o Azabi? Além de tirar a barba? Espera aí. Deixar você fazer todo o trabalho pesado e depois roubar a presa de você. Maldosa. Prática. Reduz vários riscos. Sorte sua que está no meu time. Sorte mesmo. Estou surpresa que o Azabi não está fazendo isso. O especialista dele pode saber mais do que a gente. Certo. Mais um motivo para terminar rápido, então. Fraser, espera aí. Cuidado, mais soldados do Azar. Bom, então vamos nessa. Manual? É justamente disso que eu estava falando. O equipamento é velho. A gente precisa de armas de verdade para montar um exército. Agradeça pelo que a gente tem. Não é o Asav que diz que os pobres não devem agradecer, mas se erguer e destruir os inimigos? Só tô dizendo... Não vai nos deter! Acho que sim. Falei cedo demais. Cuidado aí! Merda!
segundo. Eu posso esperar.